Bom dia, pessoal, e boa terça-feira. Buona dimineața. Ce mai faceți? Buona dimineața em romeno, como a gente já sabe, e bom dia. Bom, pessoal, eu tô de volta aqui gravando uma mensagem espontânea para vocês. Tinha muita vontade, muita vontade de gravar. E nesta manhã eu tive um pensamento que eu quero compartilhar com vocês agora mesmo, nesta terça-feira. Uma coisa, uma curiosidade assim, bem aleatória. Então, uma coisa que mais me surpreendeu sobre a língua portuguesa foi a expressão pois não. Quando eu aprendi sobre essa expressão nos meus cursos de português como professor que eu tive, eu fiquei impressionada. Eu disse, puxa vida, pois não, que é uma expressão tão aberta, tão acolhedora, não? Começa com não começa, acaba com não, pois não. Eu acho que não tem outras línguas derivadas do latim que tenha essa expressão, pois não. Que legal, é diferente, achei muito interessante porque não é uma coisa que você pode adivinhar, pois não. Um convite para dizer alguma coisa, para fazer alguma coisa. Em romeno, a mesma expressão se diz poftit. Poftit. É bem próxima da língua portuguesa, só que não tem a palavra não. É poftit. Eu vou colocar em cima do vídeo a grafia da palavra poftit. É bem simples de se pronunciar, então, pois não, poftit, mas a gente na Romênia diz também davorog, sim, por favor, davorog, davorog. A gente usa mais poftit quando tem uma situação mais formal, a gente não conhece a pessoa muito bem, tem esse grau de reverência, de educação. Bom, eu quis somente compartilhar este pensamento com vocês. Vão continuar os vídeos falando sobre a língua romena. Bom, estou me preparando para sair e ir ao trabalho. Tô vestida de preto, como sempre, porque na loja onde eu trabalho precisa se vestir de preto, mas também um estilo milanês. Usa muito esta cor nas roupas, no estilo, no trend. Eu acho que vou fazer um vídeo sobre o padrão da beleza e da moda daqui de Milão e também o padrão da beleza da Romênia, que são coisas bem diferentes, parece um outro continente. Bom, pessoal, um beijo, fiquem bem e a gente se vê por aqui. La rivedere, até mais!